esse desenho quem fez? Scorpion King. Ah, foi você que fez. Que legal. É, você sabia que hoje é dia do estudante? Yes. Sim, filho. Você vai para a igreja da church. Isso. Você vai para a igreja daqui a pouco. Você... Hoje são quanto? 11? Não. De agosto de 2021. Você vai para a igreja daqui a pouco? Yes, I'm trying. Isso. Muito bem, filho. Que desenho é esse que você está fazendo? Os kicking para os montes. Kicking little feet. O socorro. Ah, o socorro. Botarai. O Senhor que fez os céus e a terra. Não deixará vacilar o teu pé. Te guarda, não deixará vacilar o teu pé. Você estudou hoje, papai? Yes. Ah, qual é a escola que você estuda? Não deixará. Colégio. O Senhor é quem This is a chewy gum. Papai, foi. Não fala sobre as medidas. Sobre as medidas? Ah, pode ser. É, como é que você vai me dizer? Não deixará vacilar. Pequeno. Sim. Grande e maior. Tá certo. Turn off the light. Inglês. Inglês. Não deixará vacilar. Chewy gum. Bigger and bigger. The small jumperling, the biggest jumperling, and this, and the biggest jumperling. Ah, muito bem. Filhão? Yes. O que você vai desenhar? A rocket. Certo. Isso é o quê? A rocket. Então, em português se diz foguete? Isso? Yes. A rocket. We can fly to the space and land on the moon. We can also fly and land on the moon. When we fly to the space and land on the moon. Ah, right. Yes. Então, a gente pode ir para o espaço e chegar até a Lua. Chegar a Lua. Chegar a arrive. Chegar a arrive? Sim. Entendi. Hey, Emmanuel. Hi. What do you want to be when you grow up? When I grow up, I want to be the astronaut. Ah, então quando você quer ser astronauta. Por que, filho? Because I have to fly in the space and land on the moon. Ah. When I say the word, I have to be very good to be in the moon. Hmm.
Ok. O que você vai fazer? A boat. A boat. Que legal, Davi.